Fala aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal pra gente jogar de Trapper. Novamente, o último vídeo de Trapper faz muito tempo e eu fiz uma buildzinha muito boa no último vídeo de Trapper. Recomendo muito que vocês assistam, já tem uns mesezinhos, mas recomendo muito, ficou um vídeo muito, muito bom. Dessa vez eu não vou fazer nenhuma build muito louca com ele, vou jogar mais padrãozinho, mais no meta basicamente, beleza? Uma partidinha que ficou show de bola e aquele famoso clique-clique, né, cara, que a gente odeia às vezes na partida, também teve, beleza? Bom, vou mostrar rapidinho aqui as buildzinhas que eu tô levando, tá? Padrãozeira, tá? Corrupt Intervention pra não tomar os dois geradores que começa a partida, o Ruin e o Undying pra gente fazer o combinho overpower aí de encher o saco da galera, tá? O Ruin pra gente reduzir o gerador quando algum sobrevivente parar de trabalhar nele, ele reduz 200% mais rápido, perfeito? E o nosso Imortal que vai servir como um colete à prova de balas. Tirou aí o nosso Ruin, o Imortal vai no lugar dele, perfeito? E o nosso Churrasco Chile pra gente saber mais ou menos o paradeiro dos sobreviventes, certo? Bom, então é isso aí, espero que vocês curtam a partidinha aqui no canal. Não esqueça de deixar o like, se possível o comentário, que ajuda demais também na divulgação dos vídeos. Pessoal, valeu, vocês são fodas demais. E logo logo tô voltando com as livezinhas aí no canal, tá? Só vou fazer uns banners novos aqui, umas coisas novas. E se pá, vou estar fazendo livezinha de novo na Twitch, perfeito? Bom, então é isso, valeu, falou e eu fui. Tamo junto. Fazer o seguinte, ó. Ah, eu tô sem a trap na mão, velho, a segunda trap. Esqueci. Tinha calma, filhota. Ficar girando ali, dando voltinhas. Vou botar aqui caso ele queira pegar essa janela também. Aqui também seria uma boa, né? Tá bom, vocês não querem fazer gerador, né? Eu só achei esse cara, velho. Voltou? Não, ele só saiu reto. Eu só achei esse cara porque eu ouvi um grunhido de pássaro, velho. Espera que tu vai me entregar cheque? Obrigado. Perdi muito tempo com esse cara, mano. Eles conseguiram esperar o meu Corrupt acabar e terminar aquele gen, mano. Nesse meio tempo. O menino tá tirando um totem. Fingi que eu não vi. Na verdade, eu tinha visto ela, mas eu não sabia se ela tinha corrido pra trás desse pneu, mano. Pega a janela, pega a janela. Tá muito favorável essa janela. Não pegou a janela. Linda. Linda, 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 linda. Se ela pega a janela, ela tava morta, cara. Ok. Eu tenho que botar... Eu acho que eu vou começar a fazer uma tática, mano. Eu vou começar a botar... Deixa eu fazer o gerador daquele lado do mapa. Não dá nada. Esse mapa é muito grande pra mim ficar indo pra um lado e pro outro andando. Ok. A outra foi lá levantar a... Quer dizer, tirar a mina do gancho. Já vamos conseguir um hit. Sabia? Tá ouvindo alguma respiração por aqui? Oh, usou um DH, uma impressão minha. Ela fez um movimento meio estranho. Ok. Um movimento meio estranho ali, velho. Tipo, parecia que ela tinha estendido o bracinho. Agora tem que ir lá. Linda, maravilha. Caiu na trap. Pena que eu não tô com o outro addon. Tá todo mundo lá embaixo, velho. Eita. Eita.
Caramba! Nossa, até eu, velho! Oh, meu Deus do céu! Nossa, o cara se libertou de primeira, velho. O cara se libertou de primeira, bicha. Tá de sacanagem com a minha cara. Que o cara se libertou de primeira. Esse é um buff que o... O coisa deveria receber, velho. Aproveitei. Que é o quê? Pessoal, não sair de primeira, mano. Não importa. Tipo, a primeira tentativa nunca vai dar certo. Esse maluco, velho. Ah, ele parou de correr, ok. Tá, não tem por que eu ficar pra esse lado do mapa, porque não tem gerador. Então vamos vir pra cá. Eu vou trancar essa subida aqui. O cara tá no armário. Se liga. Anyway, esse cara tá trancado, velho. Mesmo que ele consiga me baitar. Sabia. Mesmo que consiga me baitar ou não, velho. Só que agora eu preciso largar ele pra poder botar no Hulk, né? Vem cá. Caraca, dois geradores já, velho. Como assim? Vai lá. Boa. É isso aí. Geral caindo nas trap. É isso que tem que acontecer, mano. Tem duas pessoas naquele gerador. Uma tá lá do outro lado do mapa. Ok. Vou empurrar eles pra esse lado aqui. PT? Provavelmente tem DS. Eu tô ouvindo essa mina aqui, mano. Tô ouvindo ela. Dead hard. Eu não esperava um DH. Não esperava esse DH ali. Tem duas pessoas no chão, uma rushando o gerador lá do outro lado. Eles ainda conseguem ganhar bem tranquilo essa partida aqui, mano. Por mais que eu tenha derrubando, esteja derrubando os caras bem rápido. Ah, o cara tava se curando, ok. O outro tá lá embaixo. Nossa, mano, que delícia. A não ser que ele esteja em comunicação, né? Ok. Meu Andain vai ter que jogar agora. Beleza, vai. Poderia fazer um slug agora, mas já que ela quis dar a kill dela, né, o gancho dela pra mim, ele vai ter que passar lá no fundo pra tirar aquela mina, mano. Já vou correndo lá. Correndo lá já. Ou não, né? Beleza. Consegui uma kill já. Vou deixar trapeado esse local ali. E vou vir pra cá que eles vão querer rushar esse gerador aqui. Olha, até que tá uma partida que tá se revirando. Tá se revirando, hein, mano. Ao meu favor. Isso, vai pra lá, vai pra lá. Vai pra aquele lado do mapa, porque aqui eu não botei nada, bicho. Vai pra aquele lado do mapa, vai. Ai, jogão, tu não varou esse hit pra mim. Meu Deus do céu, mano. Oi? Tudo bom? Sabia, velho. Sabia, cara, que tu ia camperar essa pallet, mano. Eu joguei muito agora, mano. Joguei absurdamente muito. Bora, esse cara que morre, se eu não me engano. Olha, cara, é um descuidozinho, mano. Tu já perdi um gerador. Um pouquinho de tempo. Cada coisa pra killer conta muito, cara. Olha a hatch.
Não tá, mas eu te achei. Já te vi já, minha filha. Já te vi, eu sei que tu não morre, então pode ser que o barbecue me ajude, mano. Eu sei pelo menos onde é que tá a hatch. Eu vou ter que fazer o seguinte, cara. Vou ter que pegar essas traps aqui. Tem que pegar essa trap aqui. Porque eu vou precisar trapear o portão, velho. Não morre no gancho, não morre no gancho. Não se mata ainda. Ok. Beleza, um portão tá trapeado, mano. Ok. Se tiver DS, já usa, vai. Provavelmente. Não? Então eu preciso muito ver onde é que tá o outro portão, velho. Já te achei, já. Ok. Pra fechar a hatch aqui. E é GG, mano. Olha só. Foda que os caras... Pô, os caras tão muito espertos, velho. No rank vermelho os caras não caem tão fácil nas traps. E agora esse maluco tá aqui atrás, ó. Ok! Não pegou o hit, mas eu atravessei a pallet e ela pulou por cima da pallet. Mas não pegou o hit, hein? Teleportei a pallet, bichão. Aqui não tem pallet, né, mano? Não. Ok. GG, mano. Você é meu último gancho. Boa. Eu só queria essa pallet também. Pra poder fazer mais uns pontinhos. Nice. Não chego lá pra quebrar aquela pallet. Ela já morre. É a última dela. Boa, nice partidinha de trapper, velho. Vou fazer uns pontinhos agora aqui botando no chão, ó. GG. Deu boa. Os caras esperaram o meu corrupt acabar, basicamente. Pra poder fazer os geradores. Merciless Killer. Desde quando meu jogo tá em inglês, velho? Na verdade, o jogo tá em português. Não sei por que apareceu Merciless Killer. 9, 3, 5 e 5. Ok. Vou mandar um YouTube aqui, né, mano? Caraca, 40k eu fiz ali, velho. Tô louco. 2 pip. Ok. Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho de... Eu já ia falar outra coisa aqui, mano, que não tem nada a ver. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho de Trapper aqui no canal. Não esquece de deixar o like, se inscrever no comentário e ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos. Beleza, pessoal? Grande abraço. Falou, falou e eu fui. Tamo junto.